aparecendo 10 mil. Estou aparecendo para 10 mil pessoas. Deixa eu me apresentar, que eu acabei de chegar. Depois que me escutar, você vai lembrar meu nome. É que eu sou de um lugar onde o céu molha o chão. Céu e chão grudando no pé, amarelo, azul e branco. A visão tá boa? Oi, eu sou Maísa Carvalho, eu tenho 23 anos. E eu decidi fazer vídeos aqui pro YouTube em 2020, no início da pandemia. Eu quis começar o canal para passar informações importantes sobre a universidade para todas as pessoas que me assistiam, informações que eram tão escondidas que eu tive muita dificuldade de descobrir antes de vir para cá, e eu pensei, eu queria ter tido acesso a essas informações antes de vir. E eu achei que seria legal compartilhar tudo que eu sabia, todos os conhecimentos, dicas para as pessoas, para ajudar elas a chegar mais facilmente aonde eu tive que pesquisar bastante para chegar. E no meio disso tudo eu descobri algo que eu gosto muito, muito, que é gravar vídeos. Só que eu não imaginava de jeito nenhum que chegaria nesse ponto que tá agora, esse crescimento que tá agora. Parece que foi ontem que eu fiz 100 inscritos. Sendo, né? Ontem eu fiz 100 inscritos e numa, tipo assim, numa semana atrás eu fiz 200 e agora eu já tô indo pra 300. Eu fiz quase 200 inscritos em uma semana e pouco. Eu não tô crendo nisso, eu estou famosa. E no meio de uma pandemia, pelo menos eu consegui tirar um sorriso do meu rosto e eu acho que do rosto de muitas pessoas, além de muita filosofia. Humanidade, onde a gente vai parar? Eu queria acreditar que a gente estivesse caminhando pra algo bom. Teve muita faxina nessa casa, gente, muita faxina. Vocês amam um vlog de faxina, né? E eu adoro fazer pra vocês. E palhaçada também, gente, nesse canal só é, tem muita informação, mas tem tanta palhaçada. E eu realmente, quando comecei, eu não sabia aonde eu queria chegar, tanto que assim que eu comecei a gravar os vídeos, eu pensei, ah, eu não vou mostrar meu rosto, eu só vou fazer aqueles vlogs que você não mostra o rosto. E depois de um tempo, já tava eu falando pra caraca, pra todo mundo ouvir. E quando eu percebi, eu tava gravando mais e mais dos meus dias, meus vlogs, minhas receitas, minhas bananas, toda manhã, que vocês brincam muito que eu só como banana de manhã, todo meu café da manhã tem que ter banana. E assim, tudo que eu puder mostrar pra vocês da minha alimentação, sempre falei pra vocês da minha alimentação, dos meus exercícios, né? Querendo ou não, esse canal aqui é de lifestyle, eu mostro o estilo da minha vida, como eu vivo, as coisas que eu posso agregar na vida de vocês. E essa foi a minha comemoração de 1000 inscritos. Vocês lembram desse vídeo, gente? Eu ri tanto gravando isso que vocês não têm noção. Meu Deus do céu, que coisa ridícula, gente. A pessoa não tem o que fazer na pandemia e faz esse tipo de coisa. Olha você! Sim, eu tenho 1000 inscritos no YouTube. Sim, sou Maísa Carvalho. Sim, sou famosa. Tchau! Teve rolê, teve tour pela faculdade, teve tour por Belo Horizonte, teve um monte de coisa, gente. Eu sempre indo mostrar as coisas pra vocês, tentando mostrar mais informações que vocês sempre pediram. E no meio de tudo isso, eu fazendo minhas palhaçadas no meio de Belo Horizonte, né, gente? Eu não sei como que vocês gostam dessa bobeira, olha isso. Não, mas esse lugar é muito lindo, Belo Horizonte é perfeito! Adivinha quem passou no curso que queria? Pra quem me conhece, pra quem não me conhece também, eu sempre quis mudar de curso, né? E vocês acompanharam esse momento super especial da minha vida, que eu entrei pra administração na UFMG. E junto a isso, eu comecei a fazer vídeos com outras pessoas de outros cursos. Se você não viu, inclusive, vai lá ver, tá? Tipo, entrevista, né? Abri esse quadro no meu canal, essa estreia desse quadro, falando sobre medicina, psicologia e até farmácias. Foram vários cursos e eu pretendo trazer muito mais cursos aqui pra vocês. Por causa que eu acho que pode agregar muito, né? E os estúdio vlog e os vlogs que eu sempre trago pra vocês. Vocês lembram o tanto de vlog que eu já passou por aqui? Eu adoro demais, gente.
E esse é meu canal, gente. É aqui que eu procurei dividir a minha vida com vocês, dividir os meus dias, as minhas ideias. E tem muita coisa que vocês ainda precisam saber sobre mim, meus sonhos, meus desejos, minha trajetória, minha vida, minha infância. Só que isso é com o tempo, né? Vamos lá, calma, tá? Que a gente ainda tá se conhecendo. Prazer, meu nome é Maísa, tenho 23 anos, meu signo é peixes, tá? Vocês têm que me conhecer ainda. Mas desse canal você pode esperar muita risada, muita gargalhada, muita brincadeira, felicidade. Muita produtividade, muitas dicas, muitos vlogs. E é esse, gente. Essa sou eu, essa é uma parte de mim, na verdade. E vocês estão tendo o prazer, tá, queridos, de conhecer uma parte da Maísa e de tudo, né, que eu quero agregar para esse mundo e para as pessoas. E eu tô muito feliz de estar ajudando vocês nessa trajetória. E eu acho que eu vou ajudar muito mais ainda. Então fique por aqui. Até o próximo vídeo.